Assistir o vídeo de hoje. E no dia 9 de novembro, a Joelma gravou seu DVD lá em São Paulo. E o Felipe Lima não poderia deixar passar em branco essa data que ainda não lançou. Mas quando ela lançar, eu vou postar vídeo de reação, de opinião. Então, se liga aí nesses vídeos que são dos fãs que gravaram e postaram. Eu peguei e tô passando pra vocês pra não deixar passar em branco esse momento. Gente, só nas gravações que os fãs fizeram, gente, tá perfeito, perfeitamente. Eu não vejo a hora desse DVD sair. Sério, juro por Deus. Tá fenomenal a parte do Caribó, a participação de Solange, de Ivete, dos filhos. Sensacional, coreografia, roupa, tudo, tudo. Então, se ligue aí. Woo!
gostou, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilhe. E até os próximos vídeos e até o lançamento. Tchau!